Olá, bom dia a todos. Meu nome é Márcio Zanetti, eu sou presidente da Câmara Britânica Fiscal São Paulo e eu gostaria de agradecer, em primeiro lugar, a disponibilidade do Diego e do Richard em participar desse webinar tão importante. Gostaria também de agradecer a Renata e ao Daniel pela organização desse evento, que eu acredito que vai ser muito interessante. Para vocês terem uma ideia da importância desse tema, eu ontem tive um almoço com a embaixadora britânica aqui para o Brasil, sobre diversos tópicos, e um deles, né, aliás, o que foi mais endereçado e que teve maior atenção foi a questão de acordos bilaterais entre o Brasil e o Reino Unido. Então, esse é um tema muito relevante e, portanto, eu agradeço tanto os organizadores como os participantes e também a audiência pela presença, pelo engajamento e pelo esforço em colocar esse webinar, colocar o webinar ao vivo aqui para nós. Obrigado. Vou passar a palavra para a Renata, ela fazer a abertura aqui do evento. Obrigado. Obrigada, Márcio, pelas palavras de abertura. Eu queria dar bom dia para todo mundo. Agradecer também o Daniel Maia pela parceria na liderança do Comitê de Comércio e Investimentos Internacionais e aos palestrantes por terem aceito nosso convite. Vou explicar um pouquinho a dinâmica de como vai ser o webinar hoje. Ele contará com duas apresentações, um panorama geral do tema e uma exposição mais específica do programa de facilitação de comércio entre os dois países, né? Brasil e Reino Unido. E, posteriormente, teremos 15 minutos para uma sessão de Q&A. O evento está sendo transmitido tanto pelo Zoom quanto pelo canal da Britain no YouTube. As perguntas podem ser enviadas, serão enviadas somente no Q&A da plataforma Zoom. Não vão ser consideradas as perguntas do YouTube, porque essa interação vai ser exclusiva para o Zoom. E o acesso à plataforma é gratuito, o acesso ao Zoom, e o link está disponibilizado no chat do YouTube. Sim, quem quiser entrar para poder participar fazendo perguntas. Quando vocês forem perguntar, a gente só pede a gentileza de mencionar o nome, de se identificar, mencionando o nome e a empresa antes da pergunta, para que a gente possa fazer a identificação. Haverá uma curadoria das perguntas realizadas por conta da restrição de tempo e a gente já pede desculpas pelas perguntas que eventualmente não sejam abordadas ou respondidas. E passando agora vamos começar logo, sem mais delongas, e vou apresentar para vocês o Richard Hiddle, que é o conselheiro de prosperidade na Embaixada Britânica em Brasília. Antes disso, ele foi chefe de clima, energia e baixo carbono e coordenou o trabalho para a COP26. Ridô tem 15 anos de experiência em questões internacionais de política externa e interna, incluindo questões políticas, econômicas, mudanças climáticas, energia, segurança, antiterrorismo, justiça e apoio ao desenvolvimento da União Europeia. Trabalhou anteriormente na China, onde coordenou o Programa de Mudanças Climáticas e Prosperidade Energética por 5 anos. É diplomata de carreira e trabalhou também na Suíça, Vietnã, Arábia Saudita e Rússia. Então, eu passo a palavra para o Richard para começar o nosso evento. Bom dia, Richard, a palavra é sua. Bom dia, Renato. Obrigado, presidente Márcio. Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Richard Ridout. Sou conselheiro da prosperidade do governo britânico para o Brasil. Estou muito animado de estar aqui com vocês hoje para falar sobre a nossa cooperação com o Brasil nas áreas de comércio exterior e economia. Antes disso, gostaria de agradecer a Britain
pelo convite e por abrir este espaço para falarmos sobre como as nossas parcerias com o Brasil estão promovendo o crescimento econômico inclusivo e sustentável no país. Eu posso ter conhecido alguns de vocês anteriormente em minha posição como diretora de clima, energia e crescimento de baixo carbono para o Brasil, cumprindo as negociações COP26, assumi esta posição até abril para cobrir Georgina E, que se mudou para cobrir Lisa Whedon, Deputy Consul General. Enquanto estava de licença maternidade em São Paulo. É bom trabalhar com todos vocês novamente. Devo me desculpar porque ainda estou aprendendo a falar português. Então, minha paciência comigo. Desculpa. Se entende bem o português, que quero falar de três áreas importantes de trabalho. Programa Brasil de Facilitação do Comércio. 2, Acordo de Livre Comercial, FTA. 3, Acordo de Dupla Tributação, DTA. Além de uma breve atualização sobre a agenda climática. Então, primeiro, Brazil Trade Facilitation Program. O Brasil é um parceiro chave do governo britânico é um excelente exemplo da nossa cooperação e o programa Brazil Trade Facilitation. Junto com os nossos parceiros brasileiros, Ministério da Economia, Ministério da Relações Exteriores, a APEX Brasil, a Confederação Nacional da Indústria, SINAI, a Confederação da Agricultura e CNA do Brasil e o Serviço Brasileiro do Apoio às Micro e Pequenas Empresas. O Brazil Trade Facilitation está promovendo um crescimento econômico mais inclusivo e sustentável no Brasil. Por meio da internacionalização das micro, pequenas e médias empresas, a MPME, do país e da redução dos custos do comércio internacional por meio do aumento da eficiência. O Reino já investiu mais de 7 milhões nessa iniciativa. Apoio quatro dos principais portos do Brasil: Santos, Rio, Itajé e São Paulo. Mapearam e melhoraram seus processos portuários e ganharam para o Brasil uma solução inovadora.
aumentará, para aumentar o número de empresas brasileiras que participam. Richard, só te interromper um pouquinho. O seu som está muito baixo. Eu acho que está. Não sei se precisa ajustar, a gente não está conseguindo. Melhorou. Acho que tem que ficar bem próximo. Obrigada. Então. Ok, obrigado. Desculpa. I will hold the microphone. Essa solução e a plataforma para o mercado digital de serviços de exportação focado nas que deve trazer grandes oportunidades para o Brasil. De acordo com o de 2040, a plataforma pode ter um impacto positivo de até 2,5% no PIB brasileiro. Felizmente, não precisaremos esperar até 2040 para o Brasil Trade Facilitation já apresenta resultados mês de 3 milhões de libras em negócios foram concluídos no início de 905 empresas brasileiras se beneficiaram das suas atividades. Dessas empresas, 80% reportaram para superar uma decisão crítica para exportar. E 40% são empresas além disso, em parceria com o programa acadêmico Partnership for Funds, o Brazil Trade Facilitation trabalhou com 4 cooperativas quais quais um total de mais de 30 mil protocolos na região Amazônia e Cerrado para desenvolver soluções específicas que permitam que os... Richard, desculpa te incomodar de novo, mas a gente voltou a não te escutar. Mil desculpas, mas a gente não está escutando, ele está muito baixo o som e ele está fragmentado, está cortando, não está dando para entender. Um minutinho, gente. Tá bom? Tá baixo ainda. O que será? Experimenta. Então, um total de mais 30 mil pequenos protocolos em Amazônia e Cerrado para desenvolver soluções específicas que permitam os
produtos sustentáveis, testes corruptivas, como Espanha, Portugal, existem mercados internacionais. Em julho, o programa conclui uma das suas principais empresas, a digitalização e informação do Plano Nacional da Cultura, agora, qualquer empresa brasileira de qualquer setor com acesso à internet poderá falar se o nível de qualidade escutou o Richard, a gente não está conseguindo te ouvir. Mil desculpas, mas a gente não está conseguindo escutar. Não? Não. Então, talvez se fala mais alto, não sei. Mas... algum probleminha. Okay. I will try speaking louder. I don't know whether it's the link. Maybe I switch my video off. Can you hear me now? It's better now. Yeah. Okay. I'll switch my video off and see whether that's happening. Anyway, let's just. Se você quiser se você quiser seguir falando inglês também, fica à vontade, tá, Richard? Tá bom. Okay. Continue up. O PNCE será totalmente entregado à plataforma BRAXP, que está concluída e começou a ser transferida para o Brasil no dia 3 de outubro. Até março de 2023, no junho, trabalharam com o Brasil para que se possa ficar a plataforma a serviço das empresas brasileiras o mais rápido possível. Yes, yeah. Excuse me. So, o Reino Unido e o Brasil estão comprometidos em nossa relação econômica e comercial. O comércio bilateral todo de bens e serviços entre o Brasil foi de 1,5 bilhões de libras, mais de 38 bilhões de reais. Até o final de primeiro crescimento de 20%, um aumento de 17,6% comparado a um ano anterior. Acreditamos que temos potencial para um fluxo no curto prazo. Podemos fazer isso por meio de áreas de acesso a mercados já identificadas pelo Brasil e pelo fortalecimento da nossa cooperação comercial. No longo prazo, se dará tanto. Richard, eu vou ter que te interromper mais uma vez. As pessoas estão falando, a gente não está conseguindo te escutar. Senão você vai acabar, a gente vai acabar perdendo o seu conteúdo, assim, a gente não está conseguindo escutar. Talvez eu possa passar a palavra para o Diego e depois a gente volta para você para ver se melhorou o som. Será que você pode verificar aí? Aí eu vou, porque a gente não está conseguindo ouvir mesmo, a gente está recebendo mensagem das pessoas dizendo que não conseguem ouvir. Yeah. Tá bom? Pode ser? Aí você tenta ver aí se melhora. Porque aí a gente já passa a palavra para o Diego
Bonomo, vou apresentar o Diego. Infelizmente, gente, eu peço desculpas, mas houve um probleminha com o som do Richard, então a gente vai passar a palavra para o Diego Bonomo, que vai falar dos programas de facilitação de comércio do Reino Unido e do Brasil. O Diego Bonomo é líder do programa de facilitação de comércio Brasil-Reino Unido em Londres. Foi gerente executivo de assuntos internacionais da Confederação Nacional da Indústria, da CNI em Brasília, diretor sênior da US Chamber of Commerce e diretor executivo da Brazil Industry Coalition, BIC, em Washington, e coordenador geral de Relações Internacionais e Comércio Exterior da Fiesp, em São Paulo. Diego é bacharel e mestre em Relações Internacionais pela PUC São Paulo, e vou passar a palavra para ele apresentar os projetos de facilitação entre os dois países. Bom dia, Diego, seja bem-vindo. Bom dia, obrigado, Renata. Está me ouvindo bem? Estou ouvindo. Então tá bom. Márcio, Renata, Daniel, obrigado pelo convite. Estou vendo aqui na lista, pelo menos no Zoom, aqui na lista de participantes, alguns amigos com quem eu já trabalhei, a Camila, da Fiesp, o Mário Branco, aqui com quem eu trabalhei muitas vezes em várias frentes de trabalho. Prazer estar aqui com vocês. Deixa eu compartilhar minha tela. Eu tenho uma apresentação para guiar aqui a nossa conversa. Vocês estão vendo minha tela? Sim? Então, se vocês não estiverem vendo por alguma Estamos razão, vendo, me avisem. Está ótimo. Então, eu vou pegar um daqueles três temas, né, que o Richard começou a falar ali. Né, uma das três frentes de ação do governo britânico no Brasil é essa frente de facilitação de comércio. É um programa que já tem 3 anos em execução, tem mais 6 meses pela frente, já está no final. E a ideia aqui é mostrar para vocês um pouco do resultado desse programa, do que foi feito em termos de facilitação de comércio com apoio britânico e do que ainda pode ser feito. E aqui eu acho que tem um papel aqui importante que a Câmara pode cumprir em levar essa agenda adiante. Como a Renata mencionou, eu sou o líder do programa. A Lara Gurgel, que é a líder, a gerente do programa, está aqui também nos acompanhando. Nós dois somos funcionários da Palladium, que é uma consultoria internacional que executa projetos para governos. Então, a Palladium tem 3 grandes clientes hoje: o governo americano, o governo britânico e o governo australiano. E no caso do Brasil, a Palladium executa alguns projetos para o governo britânico, inclusive este programa aqui de facilitação de comércio. Então, nós somos funcionários da Palladium, mas executamos o projeto para o governo britânico em parceria com o governo brasileiro. Bom, para colocar aqui só um pouco do pano de fundo, do contexto, né? Essa agenda de facilitação de comércio, ela tem um perigo que quase tudo você pode chamar de facilitação de comércio. Então, eu tentei aqui separar um pouco do que a gente vai falar aqui na apresentação, né? Então, se a gente pensar no Brasil, no Reino Unido e nos demais países, existe uma agenda de facilitação de comércio que é multilateral, né? Que envolve todas as grandes economias e que é tocada lá no âmbito da Organização Mundial do Comércio. Né? Existe um acordo multilateral de facilitação de comércio com uma série de obrigações que todos os países que são membros da OMC têm que cumprir. Então, essa é a primeira vertente da agenda. Eu não vou falar sobre ela, mas ela organiza um pouco o tema da facilitação de comércio no mundo. Depois tem uma segunda vertente da agenda, que é a bilateral, ou seja, quando dois países, ou três, né, ou mais países, decidem negociar um acordo, que pode ser um acordo amplo, de livre comércio, que tem diversos temas, ou um acordo menor, específico de facilitação de comércio, e aí eles decidem ter ações na área e compromissos na área de facilitação de comércio que vão além daquilo que está negociado na OMC. Né? Então, a lógica do acordo bilateral é ser mais ambicioso do que o multilateral, porque vocês podem imaginar que o multilateral, a OMC hoje deve ter quase 170 economias, não é fácil chegar num acordo, né? Com 170 economias. Mas no bilateral, com 2, 3, 4, você consegue ter uma agenda muitas vezes mais ambiciosa nessa área, então daí os acordos bilaterais.
Eu vou tocar brevemente sobre esse assunto no final. Mas tem uma terceira agenda, que é ela interna do país, que cada país tem a sua, o Brasil tem a dele, que só depende dele, né, para ser feita, relacionada à facilitação de comércio, e que ela se desdobra em três frentes. O Brasil cumprir com aquilo que está acordado na OMC, né? Então o Brasil é um signatário do acordo de facilitação de comércio, então ele tem que cumprir com aquilo que está escrito no acordo, então essa é uma parte da nossa agenda. Aqui, só para vocês terem uma ideia, os dois principais programas do governo nessa área são o Portal Único de Comércio Exterior, o Siscomex, e o Programa de Operador Econômico Autorizado, o EA, além de outras iniciativas, mas são iniciativas para cumprir com o acordo que foi negociado na OMC. Depois tem uma segunda frente, que o Brasil tem que cumprir com os acordos bilaterais que ele tem. Por exemplo, o Brasil assinou em 2020, dois anos atrás, um acordo com os Estados Unidos, que tem uma série de compromissos de facilitação de comércio, ele tem que cumprir com o que ele acordou. E ele tem políticas e projetos por conta própria, né, que ele executa porque o Brasil considera que é importante para o seu comércio exterior, e é aí que está o nosso programa de facilitação de comércio. Então, apesar dele ser bilateral, né, do recurso, como o Richard mencionou, ser o recurso do governo britânico, na verdade a iniciativa é conduzida como um projeto do Brasil, né? Ela não depende de um acordo, nem depende do acordo na OMC, nem depende de um acordo bilateral. Então eu vou apresentar o resultado do programa e vou falar um pouquinho do que o Brasil poderia fazer junto com o Reino Unido em termos de acordos bilaterais, tá? Nessa área. Bom, o Programa de Facilitação de Comércio, o principal objetivo dele é internacionalizar micro, pequenas e médias empresas brasileiras. Aqui, quando eu falo internacionalizar, não é a empresa abrir uma operação no exterior, é ela participar do mercado internacional, principalmente pela via da exportação, mas também pela importação, ou por ter um parceiro internacional, enfim, qualquer conexão da empresa com o mercado internacional. Mas no nosso programa a gente deu um foco grande em tentar gerar novas exportações para as empresas brasileiras. E também gerar novas exportações para empresas britânicas que exportam para o Brasil. Esse também é um aspecto importante. Ele é um resultado de uma parceria, então, entre os dois governos, governo britânico, representado pelo Ministério de Relações Exteriores britânico, FCDO, e o governo brasileiro, representado principalmente por dois ministérios, Economia e Infraestrutura. Obviamente tem a nossa chancelaria também, o Itamaraty, mas a execução das partes do projeto estão muito ancoradas no Ministério da Economia e no Ministério da Infraestrutura. Esse projeto começou em outubro de 2019, ele vai até março de 2023. Então a gente está a 6 meses do final, a gente já tem praticamente todos os grandes resultados, já dá para mostrar para vocês um pouco do que foi feito e do impacto. E, como o Richard mencionou, é um investimento muito substancial. O Reino Unido investiu mais ou menos 9 milhões de libras nesse projeto. Eu não olhei o câmbio hoje, mas se a gente botar aí 1 para 6, 1 para 7, nós estamos falando mais de 50 milhões de reais em investimento. Isso é recurso público do governo britânico a título de subvenção, né? Então, é um investimento muito significativo que o Reino Unido está fazendo no Brasil nessa área. Bom, o que o projeto tentou fazer? Quando a gente olha a trajetória de uma empresa brasileira que vai exportar, isso vale para uma empresa brasileira e provavelmente vale para qualquer outra empresa em qualquer outro país, ela normalmente enfrenta três tipos de obstáculos na hora de exportar. Você tem aqueles obstáculos que a gente chama que são obstáculos antes da fronteira, normalmente são obstáculos internos à empresa. Ela não tem uma cultura exportadora, ou ela não tem mão de obra qualificada, ou ela não tem financiamento, ou ela não sabe formar o preço do produto dela para exportação, etc. Depois que ela resolve esses problemas, né, ela supera esses obstáculos, você tem os obstáculos na fronteira ou da porta da empresa para fora, que são todas as barreiras regulatórias e de infraestrutura, que no Brasil a gente chama de custo Brasil, né? Logística, custo do capital, tributação, etc. Todo mundo aqui está cansado de saber qual é essa agenda. E vencido esse obstáculo, você ainda tem uma terceira categoria, que são os obstáculos no mercado para onde você está exportando, né? Uma barreira de acesso àquele mercado, ou um competidor que tem um subsídio com o qual você não consegue competir, e assim por diante. Então, não faltam problemas para serem resolvidos nessa área de comércio exterior.
No programa, a gente decidiu focar a intervenção do programa nas duas primeiras categorias. Então, antes da fronteira e na fronteira. E ainda assim, tem uma série de problemas em cada uma delas. Então, a gente elencou um obstáculo principal em cada uma para fazer uma intervenção. Então, no caso do antes da fronteira, qual é o problema que a gente está tentando resolver? Você tem um monte de empresas brasileiras que querem exportar ou querem expandir as suas exportações e elas precisam consumir determinados serviços para poderem exportar. Então, por exemplo, eu sou uma pequena empresa de calçado e eu fechei um contrato de exportação, preciso de um financiamento. Então, eu preciso consumir esse serviço para viabilizar minha exportação. Do outro lado, você tem uma série de instituições que oferecem o serviço, gratuitamente ou pago, a depender do tipo de serviço, instituições públicas ligadas ao governo ou instituições privadas, empresas, consultorias, enfim, né, entidades empresariais e assim por diante. E você tem uma enorme assimetria de informação, ou seja, quem oferta o serviço não consegue alcançar todos os clientes potenciais. E quem demanda o serviço não consegue saber quem são todos os ofertantes daquele tipo de serviço. Você tem uma assimetria de informação grande entre demanda e oferta. A gente vai tentar resolver esse problema, vou mostrar como. No segundo caso, que é do obstáculo na fronteira, a gente sabe que a maior parte do comércio exterior brasileiro é feita pelo modal marítimo, ou seja, as empresas dependem de serviços portuários, ou para exportar ou para importar, né? E a gente sabe que tem uma série de questões relacionadas a como o porto funciona. Então, a gente tentou fazer aqui uma intervenção para acelerar a modernização portuária no Brasil e, com isso, reduzir tempo e custo de operação portuária. E aí, por consequência, diminuir o custo de transação das empresas, né? Então, diminuir o quanto de recurso a empresa perde, entre aspas, ou gasta com a ineficiência das operações portuárias. E aí eu vou mostrar quais são as duas soluções que a gente desenvolveu, então, para cada um desses problemas. Um ponto importante, a gente está sempre aqui partindo da premissa de tentar usar soluções baseadas em tecnologia, né? Então, usar o potencial da economia digital para resolver esses problemas. Então, o que a gente fez, né, ao longo desses 3 anos e meio até aqui? Então, para resolver o primeiro problema, que é o de assimetria de informação, né, para consumo desses serviços de exportação, a gente criou uma plataforma cujo nome oficial já no Brasil é Braexp, mas que, por uma analogia, a gente diz que é o Amazon dos serviços de exportação. A gente criou um marketplace de serviços de exportação. Ou seja, se você é uma empresa, né, e você quer exportar, e você não sabe por onde começar, vamos dizer que você é iniciante, você entra na Braexp, abre lá, faz sua conta, como se fosse no Amazon, você usa um primeiro serviço de autodiagnóstico, você vai saber qual que é a sua maturidade exportadora, se é baixa ou alta, e você vai saber que tipo de serviço você precisa. Por exemplo, eu preciso de uma capacitação, exportação passo a passo. Quem é que oferece esse serviço? E aí você vai ter os prestadores desse serviço na plataforma. A Apex, o Sebrae, a Funsex, consultorias privadas, enfim, né? Qualquer um que preste esse serviço. E aí você vai poder identificar o serviço que você quer, você vai poder ver a nota que outras empresas que consumiram esse serviço dão, né, para esses prestadores, e você vai poder comprar o serviço, se ele for pago, e se ele for um serviço digital, você já vai poder consumir ele digitalmente. Então, é um marketplace, todo mundo aqui usa marketplace, né? Magalu, o próprio Amazon, etc. Só que é um marketplace para serviços de exportação, em que você tem empresas que querem consumir serviços e empresas e instituições que oferecem esse serviço. É um marketplace completamente inovador. Não existe na América Latina nenhum país que tenha um marketplace de serviço de exportação. O Brasil vai ser o primeiro. Na verdade, só existe um país do mundo que tem uma plataforma desse tipo em operação, funcional, que é Singapura. Mas Singapura é uma ilha, né, comparada com o continente, que somos nós, e muito mais desenvolvida do que nós. Então, nosso desafio foi criar uma plataforma para um país continental com todos os desafios que a gente tem. A plataforma está pronta, tá? Ela está agora em fase de transferência da tecnologia. O operador dela vai ser a Apex Brasil, que é a nossa agência de promoção de exportações. Eu já vou explicar um pouquinho como que vai funcionar.
Então, essa é a solução digital que a gente criou para resolver o problema da assimetria de informação. É dar uma solução de mercado para resolver essa assimetria. A outra plataforma que a gente criou é o PCS, que é o Port Community System. O PCS, para, de novo, fazer uma analogia, ele é como se fosse o iOS ou o Android do porto. Então, todo mundo está com o celular aí, eu imagino. Se você abrir seu celular, você vai ver seus aplicativos, mas você não vai ver o seu sistema operacional. Ele é invisível, né? Mas é ele que sustenta o funcionamento dos aplicativos. Então, num porto, pensem, por exemplo, o Porto de Santos, né, em São Paulo. Você tem centenas de atores no porto. Você tem o armador, o terminal, o agente de carga, o agente marítimo, o despachante, os órgãos do governo, né? Enfim, centenas. A empresa que limpa o navio, centenas. Esses atores, eles interagem milhares de vezes ao longo do ano para fazer as operações portuárias. E essas interações, elas são, algumas são digitais, você troca e-mail, você troca planilha, você troca arquivo em Word, você tem integração de sistema entre empresas, outras são analógicas, você passa papel, você fala com a pessoa pelo telefone, você manda você pega, entra no barco e vai lá no navio conversar com a pessoa, né? Então você tem centenas de atores fazendo milhares, talvez milhões de interações ao longo de um ano. Uma parte digital, uma parte analógica. O que que acontece? O fluxo de informação, ele fica extremamente fragmentado. Então, você tem um grande risco de informação incompleta, informação que não é em tempo real, informação com erro, né? E tudo isso torna a operação portuária mais ineficiente para todos os atores. E reduz, inclusive, a receita, né? A renda, o faturamento das empresas que prestam serviços portuários e do exportador e do importador que depende desse serviço. Então, o que o PCS faz? Ele conecta todos esses atores, né? Ele cria um sistema operacional para o porto. Então, você troca a informação, todos os atores trocam informação com o PCS e recebem informação do PCS. Então, a informação fica segura, ela fica precisa e ela fica em tempo real. E aí você consegue desenvolver uma série de aplicativos em cima dessa informação. Então, por exemplo, você pode começar a sincronizar a chegada do caminhão com a atracação do navio. Ou você pode saber em tempo real onde estão todas as cargas perigosas do porto, né? Então você começa a desenvolver uma série de aplicativos que tornam a tua operação portuária, tornam o porto mais competitivo. O PCS não é uma tecnologia nova, ele já existe em diversos países, grandes portos, Hamburgo, Rotterdam, Los Angeles, todos têm PCS há algumas décadas, mas no Brasil, nenhum dos 36 portos organizados tem PCS, nenhum deles. Só Paranaguá, que começou a desenvolver, mas até onde eu sei não está em operação, e a gente desenvolveu um protótipo do PCS para ser utilizado por qualquer porto brasileiro que queira ter o seu PCS. Então, a gente convidou 4 portos para participar da construção desse PCS, Santos, em São Paulo, o Porto do Rio, no Rio de Janeiro, Itajaí, em Santa Catarina, e Suape, em Pernambuco. E a gente criou uma plataforma com funcionalidades básicas em código aberto, na nuvem, e ela está publicada no site do Ministério da Infraestrutura. Então, qualquer comunidade portuária do Brasil que queira ter o seu PCS, ela pode entrar, baixar o código e botar o PCS em operação, né? A plataforma, o protótipo da plataforma está feito e é funcional. Então, essa é a solução que a gente criou para acelerar a modernização portuária. Tem várias outras medidas que podem ser tomadas para acelerar a modernização portuária. Por exemplo, o governo federal está fazendo a privatização das autoridades portuárias, né? Que também é uma medida de modernização. A diferença do PCS é que ele é muito barato, você não precisa de ação regulatória do governo, o próprio setor privado pode fazer o PCS, né? Para fazer uma analogia, é como se o setor privado decidisse criar o portal único do porto, né, com os atores privados. E você pode plugar os órgãos do governo no PCS, normalmente o PCS tem os órgãos do governo, mas ele é basicamente um sistema entre os privados, né? Entre o terminal, o armador, o agente de carga, o agente marítimo, o exportador, são todas empresas privadas. Então, a plataforma tá feita, está disponível para qualquer comunidade portuária. Esses dois programas,
essas duas plataformas, né, soluções, são o que o governo brasileiro está chamando de Agenda 2.0 da facilitação de comércio no Brasil, né? Ou seja, é a digitalização do comércio exterior. O governo tem as suas iniciativas e agora, com o apoio do governo britânico, tem mais essas duas plataformas. O nosso sonho, né, nosso objetivo final é construir no Brasil, tornar concreto no Brasil um conceito que é, eu diria que hoje assim, é a fronteira da discussão de inclusão de empresas no comércio internacional, principalmente pequenas empresas, que é o SMIT, que é um conceito desenvolvido pela ONU, que está em debate lá na OMC em Genebra, que se chama Serviços Integrados para Micro, Pequenas e Médias Empresas no Comércio Internacional, que nada mais é que é o seguinte: integrar todas as plataformas que, de alguma forma, gerem o comércio exterior de um país em um único ecossistema, em que a empresa entra e ela consegue viabilizar sua exportação de ponta a ponta, de forma completamente digital e fácil e intuitiva. Então, a gente já tem hoje dois sistemas que são do governo. A gente tem o Siscomex, né, que é a janela única de comércio exterior do governo, que é o processo administrativo do comércio exterior. A gente já tem o Porto Sem Papel, que também é do governo, que é a janela única marítima, que organiza a chegada e partida dos navios, que é por onde movimenta a maior parte do comércio exterior do país. E, com o governo britânico, a gente está entregando mais duas: a Braexp, que é o mercado digital de serviços de exportação, e o PCS, que é essa plataforma de integração dos atores portuários. E a ideia é que, no futuro, todas essas plataformas estejam integradas. Então, o governo já está fazendo a lição de casa dele, que é integrar o Siscomex com o Portal Único. Esse processo já está em andamento. A gente, na Braexp, a gente já desenvolveu a plataforma para ser integrada aos sistemas do governo. Então, ela já tem essa previsão, só que ela tem um cronograma para isso entrar em vigor. Então, ela vai ser lançada primeiro sem essa integração, e depois, futuramente, ela vai ter integração. E o PCS, ele está pronto do ponto de vista do software, mas ele ainda não está em operação em nenhuma comunidade portuária. Então, aquela comunidade portuária que decidir colocar o PCS em funcionamento, ela vai poder integrar o PCS com os sistemas do governo também. Ele também foi desenvolvido dessa forma. Um último comentário sobre a parte do software. Para desenvolver o software, a gente contou com o apoio da Universidade de São Paulo, com o pessoal do Instituto de Tecnologia do Software, que tem um know-how espetacular nesse assunto. Só para dar dois exemplos. Essa equipe da USP foi a equipe que desenvolveu a Nota Fiscal Paulista, que é um sistema imenso de troca de informações, né? Como vocês podem imaginar, informações muito sensíveis, tributárias, né? No maior estado da federação. E é também o pessoal que desenvolveu o sistema de rastreabilidade de medicação da Anvisa no país inteiro. Então, assim, tem um know-how muito grande com sistemas complexos, nacionais, para um país da nossa proporção continental, com desigualdades regionais, né, muito significativas. Então, a gente está realmente aqui com dois softwares que, do ponto de vista de TI, são, assim, gold standard mundial, né? A gente não tem nenhuma dúvida a respeito disso. Bom, o que a gente tem, então, de impacto, né? No caso da Braexp, a gente rodou um modelo econométrico com uma equipe da Universidade Federal de Minas Gerais, que talvez tenha o principal modelo de simulação de comércio exterior, né, e comércio nacional adaptado para o Brasil, e a gente construiu um cenário moderado pensando no seguinte: se a plataforma ajudar a adicionar a crescer em 2%, só 2%, o número de novas empresas brasileiras que entram no comércio internacional a cada ano, só 2%. Até 2040, qual é o impacto disso? A gente tem um impacto aí de um aumento de até 10% das nossas exportações e de quase 6% de importação, 2,5% de aumento de PIB, um aumento significativo de investimento e, talvez o mais importante, um potencial de mais de meio milhão de novos empregos nesses 18 anos, né? Daqui até 2040. Esse é o impacto que a Braexp pode ter. No caso do PCS, a gente não tem um estudo econométrico, mas a gente partiu do Porto de Santos,
que é o maior, né, no nosso país, com base no trabalho que foi feito, para ter alguma medida do impacto inicial potencial do PCS. Então, a gente pegou dois indicadores. Burocracia. Se o PCS foi implementado em Santos, completamente, totalmente, o potencial de redução de burocracia é de 16%. Ou seja, de todas as atividades que você tem que fazer na operação portuária, 16% você corta com o PCS. Só para dar um exemplo, durante a construção do PCS, a Autoridade Portuária de Santos percebeu que tinha um processo que ela fazia que ela poderia fazer diferente e reduzir burocracia. Uma atividadezinha, tá? Que é relacionada a cancelamento de agendamento, de berço para o navio, né? Uma coisa bem específica. Ela baixou uma resolução alterando o processo. Ela conseguiu eliminar 50 mil processos por ano com essa resolução. Então, esse é o potencial de redução de burocracia que a gente tem com essa ferramenta. E ela tem um impacto ambiental, potencial enorme, porque se você não tem informação em tempo real sincronizada e segura, né, e precisa, você, por exemplo, não consegue coordenar chegada do navio com berço, com chegada de caminhão. Então, você tem navio lá parado, queimando combustível, né, esperando atracar. Você tem caminhão parado, queimando combustível, esperando fazer carga ou descarga, e você tem emissão. Se você tiver o PCS totalmente implementado em Santos, o potencial é de reduzir em 51% as emissões. Então, tem um potencial de redução de clima, assim, muito significativo. Em termos de governança, né? A Abraexp, então, ela está pronta para uso, ela vai ser operada pela PEX, ela tem 6 instituições cogestoras, 2 ministérios, Economia e Relações Exteriores, a própria PEX, o SEBRAE e a CNI-CNA, representando indústria e agricultura. Ela já tem uma resolução da PEX, que a PEX criou uma área para gerir essa plataforma. Isso já tá regulamentado. E agora, dia 11 de novembro, a gente vai assinar o acordo que formaliza a governança da plataforma. O governo britânico está transferindo a tecnologia para a PEX, e a partir de 2023 a gente deve ter o lançamento. No caso do PCS, é o que eu comentei, o software está pronto, mas depende da comunidade portuária querer fazer, né? De cada comunidade portuária querer fazer. Então, cada comunidade portuária é que tem que decidir o que fazer. Provavelmente ela tem que criar um comitê gestor, ela tem que decidir quem vai ser o operador, se vai ser a autoridade portuária, se ela vai criar uma empresa para ser operador, se ela vai terceirizar, e quem que vão ser os sócios do PCS. De qualquer forma, a gente já tem um instrumento, que é uma resolução da Conaportos, que são as autoridades portuárias de todos os portos organizados do Brasil, que criou o padrão nacional do PCS. Então, a gente já tem a língua do PCS, vamos dizer assim, a regra nacional. Então, qualquer porto no Brasil que quiser fazer, ele pode partir do software e do padrão e fazer, tá? Próximos passos é isso que eu mencionei, a Abraexp está nos finalmente, falta só assinar o acordo, terminar a transferência de tecnologia e fazer o lançamento, e o PCS depende de cada comunidade portuária, porque cada porto tem uma realidade, né? Então são os atores daquela comunidade portuária que tem que seguir em frente de acordo com seus interesses. Por fim, tem uma entrega adicional que a gente fez, que ela vai fazer parte da Abraexp, que é um serviço do Ministério da Economia, que se chama PNCE, Plano Nacional da Cultura Exportadora, que é um serviço de autodiagnóstico. Então, a empresa ela faz um autodiagnóstico, uma autoavaliação, para saber qual é o grau de maturidade exportadora que ela tem. E aí, ela recebe um plano personalizado, dizendo assim, ó, isso aqui, empresa, tudo que você precisa consumir para você conseguir exportar, ou para você expandir suas exportações. Esse serviço, ele era todo manual, e a gente fez toda a digitalização e automação dele. Então, hoje, qualquer empresa brasileira, de qualquer setor, de qualquer região do país, de qualquer porte, se tiver acesso à internet, ela pode entrar no site do PNCE gratuitamente, criar seu perfil, preencher o questionário, e ela vai ter o seu autodiagnóstico de maturidade exportadora e um plano personalizado de internacionalização. Quando a Abraexp for lançada, esse serviço vai estar lá, né? E aí as empresas todas que entrarem
no Amazon do serviço de exportação vão poder fazer o seu autodiagnóstico, se assim quiserem. Uma última fala, prometo que eu já falei demais, Renato e Daniel. Aí, saindo um pouco do programa, né, Brasil e Reino Unido, e pensando bilateral, né, o que Brasil e Reino Unido podem fazer a mais disso tudo que já foi feito? E aí, pensando também onde a Câmara, né, pode atuar. Eu vejo quatro oportunidades aí. Uma oportunidade é dar sequência a essa agenda que já começou. E especificar, a Braexp ela está resolvida, né? Quer dizer, a plataforma vai ser transferida, vai ser lançada e vai entrar em funcionamento. Agora, o PCS, que é essa iniciativa de modernização do porto, ele está pronto, mas as comunidades portuárias precisam colocar em funcionamento, né? Então, tem um papel aí de estimular as comunidades portuárias a implementarem o PCS e, inclusive, de estimular o governo brasileiro a avaliar, e isso foi discutido ao longo do processo, se não vale a pena incluir o PCS nos contratos de privatização. Porque na hora que você privatiza a autoridade portuária e passa para um concessionário privado, você poderia falar para o concessionário, olha, você se compromete então a fazer um investimento que é pequeno para colocar o PCS em funcionamento no porto que você vai administrar. E você vai ter um ganho enorme de eficiência naquele porto. Então essa é uma agenda possível. Existe uma outra agenda possível, que é o Brasil negociar um acordo de facilitação de comércio com o Reino Unido. Então, aquilo que eu falei no início, né? A gente tem um acordo no OMC, que tem uma série de compromissos, mas você pode ter muitos outros compromissos mais ambiciosos negociados bilateralmente. O Brasil já tem uma experiência bem sucedida nisso, ele negociou um acordo com os Estados Unidos em 2020, que foi além do da OMC, tem uma série de compromissos mais ambiciosos e que impactam, né, e que desburocratizam o comércio exterior. E esse acordo bilateral é interessante pelo seguinte, você não precisa fazer um acordo de livre comércio completo, que leva anos para negociar, você pode fazer ele pequeno, né, em poucos temas. No caso dos Estados Unidos eram só três temas, um deles facilitação de comércio. Ele é rápido de negociar, com os Estados Unidos levou menos de um ano, entre Trump e Bolsonaro autorizarem a negociação e os dois governos concluírem, foi menos de um ano. É recorde, assim, para acordo de comércio. E você não precisa do Mercosul. O Mercosul não precisa autorizar, não precisa aprovar. O Brasil tem autonomia para negociar sozinho, né? Por que ele, em grande parte, saiu no caso dos Estados Unidos? Porque montou-se uma coalizão do setor privado. Entidades empresariais do lado americano e do lado brasileiro se juntaram e foram nos dois governos e falaram, olha, a gente quer esse acordo com essas cláusulas, né, com esses temas prioritários. Então aqui, na minha visão, tem uma agenda potencial importante que dá para fazer com o Reino Unido. E por fim, duas últimas e encerro, prometo. A possibilidade de negociar um acordo entre Brasil e Reino Unido sobre o operador econômico autorizado. Então, o operador econômico autorizado é aquele programa que dissocia a carga do papel, né? Então, você movimenta a carga, exporta, importa, sem ficar preso ao processo da administrativo, né? Porque você é um econômico que o governo confia. Então, você ganha agilidade, você desvincula, né, a tua operação comercial da burocracia. Em essência, é isso. O Brasil tem um programa, o Reino Unido tem um programa, vários países do mundo têm. Cada programa tem determinados benefícios para as empresas que se habilitam ao programa, mas a grande sacada é você negociar um acordo em que um país reconhece o programa do outro. Então, aí a minha empresa, né, no caso do Brasil, de novo, ele tem um acordo com os Estados Unidos agora, que foi negociado esse ano. Uma empresa brasileira, uma empresa americana que tem OEA, a partir desse acordo, ela vai ter os benefícios do programa americano somados com os benefícios do acordo brasileiro. Então, o Brasil não tem um acordo desse com o Reino Unido. Então, uma empresa que esteja no comércio bilateral, ela pode estar nos dois OEAs, mas ela vai ter o custo de estar no do Brasil e de estar no do Reino Unido. Se tiver o acordo, você só precisa estar em um. E aí, o benefício é acumulado. Então, essa é uma oportunidade. E uma quarta oportunidade é ter um acordo de cooperação aduaneira. O Brasil tem vários acordos de cooperação aduaneira com vários países, em que você troca experiências de gestão aduaneira e, principalmente, você testa novas tecnologias, né? E você traz esse mundo de economia digital para a gestão aduaneira, né? E você traz, por exemplo, blockchain, coisas que vão
tecnologias que vão acelerar e desburocratizar o processo aduaneiro, né, e fazer com que as operações de exportação e importação sejam muito mais céleres, né, e você ganha eficiência, reduz a custo, enfim, só benefícios. É isso que eu queria falar para vocês. Desculpa que eu talvez tenha tomado mais tempo aí do que vocês me concederam. Eu fico à disposição para perguntas, comentários. Imagina, Diego, é muito importante, e, na verdade, o que você está comentando, acho que é muito relevante a gente olhar para as questões que têm um pouco mais de flexibilidade, como você falou, que não dependem de aprovação do Mercosul, que são rápidas de solucionar ou de botar em prática. Então, é muito relevante tudo isso que você colocou. Obrigada pela explicação. Não dava para ser muito rápida também, tem muita informação, e os programas são interessantíssimos. Vou passar. Daniel, você gostaria de acrescentar? Tem alguma questão? Eu acho que a gente pode fazer uma rápida mediação aqui, surgiram algumas perguntas. Tá? Eu fiz um apanhado da participação do público. E só um comentário rápido, Diego. Primeiro, parabéns aí pela sua apresentação, super clara, né? Linguagem simples, como tem que ser. Né? E assim, quando a gente avalia alguns dados, né, do comércio bilateral entre Brasil e Reino Unido, o Reino Unido, mesmo sendo a quinta maior economia do mundo, é apenas o 20º maior parceiro comercial do Brasil. Então, você imagina o tamanho da oportunidade que nós temos, né, para alavancar o comércio bilateral entre os dois países. Tá? Então, sem dúvida, né, tanto a BRAEX, PCS, PNC, são iniciativas que vão ajudar muito a alavancar, né, as importações e exportações brasileiras para ou do Reino Unido. Né? Avaliando, né, principalmente a questão dos próximos passos, tá? Me chama muita atenção esse interesse de ter um acordo de facilitação de comércio entre Brasil e Reino Unido, até baseado, né, na ATEC, que foi aquele acordo publicado, né, recentemente entre Brasil e Estados Unidos. Eu falei Estados Unidos ou Reino Unido? Não me lembro, né? Mas o interesse entre Brasil e Reino Unido, né, baseado no acordo Brasil-Estados Unidos, e sem dúvida, tá, vai ser uma iniciativa que vai proporcionar que talvez uma faxina regulatória, que é o que nós precisamos hoje para que importadores e exportadores brasileiros tenham mais facilidade para praticar comércio exterior aqui no país. Quando a gente compara dados, por exemplo, do Doing Business, publicado pelo Banco Mundial, é muito mais burocrático e caro praticar comércio exterior no Brasil. Mas são essas iniciativas que realmente vão fomentar essas atividades. Tá? Então, de todas as iniciativas previstas, qual você entende, Diego, que é a prioridade máxima para que a gente possa, de fato, né, ter uma maior relevância do comércio bilateral entre Brasil e Reino Unido? Olha, sem dúvida, assim, o santo grau, né, é o acordo de livre comércio. Né? O acordo de livre comércio é o instrumento bilateral regulatório mais potente que tem. Mas ele também é o mais difícil de ser negociado. Né? Porque no caso do Brasil precisa ter o Mercosul, por ser um acordo que envolve acesso a mercados. Um acordo de livre comércio moderno, ele vai ter aí talvez 30 capítulos, né? Vários temas. Então é uma negociação longa, de anos, normalmente. E aí é que eu acho que é aí que eu vejo o valor de você ter um acordo de temas, vamos chamar assim, de temas não tarifários, né? Menor, como foi esse com os Estados Unidos, que possa incluir facilitação de comércio, possa incluir boas práticas regulatórias, barreiras comerciais, enfim, né, barreiras técnicas, que você não depende do Mercosul, e na verdade o que você está fazendo é antecipando pedaços do acordo de livre comércio. Né? Você pega alguns capítulos do acordo de livre comércio e você já negocia agora. Você não depende do Mercosul e você já tem o efeito agora. E pode correr em paralelo com o próprio acordo de livre comércio. Você pode ter uma negociação do acordo de livre comércio em andamento, mas já fazer um preliminar, vamos dizer assim, né, nesse tema. Então, eu, pessoalmente, eu acho que essa é uma estratégia que funciona. Né? No caso dos Estados Unidos, por exemplo, é muito difícil fazer um acordo de livre comércio com os Estados Unidos. Né? Tem, apesar das economias serem muito complementares, tem muitos temas que a barganha é complicada, na agricultura, no setor de serviços. Então, assim, se lançar a negociação, o Brasil vai levar anos negociando com os Estados Unidos, né? Com o Mercosul. Com o Reino Unido, talvez seja um pouco mais fácil,
mas são alguns anos. Então, acho que essa estratégia de ter um acordo menor agora, né, pode fazer sentido. E não exclui você ter um de livre comércio, né, junto. E tudo isso também já está nesse ter... A própria entrada, né, do Brasil na OCDE, todas essas ações ajudam muito. A gente tem essa questão de avaliar políticas públicas e o nosso custo Brasil, né, Dil, como você falou, a redução do custo Brasil vai ser sempre prioridade aí. Acho que com tudo está caminhando para evoluir melhor essa questão. E eu também acho que segmentado é bem mais eficaz, né, que a gente está vendo. Eu queria só interromper um pouquinho. O Richard, acho que ainda está aqui, eu não sei se ele quer dar uma palavrinha, se melhorou o som dele, para ele dar umas palavras. Richard, você quer tentar falar para ver se o seu som está funcionando? Acho que sim, mas desculpa pelos problemas técnicos anteriores. Imagina. Tenho três pontos muito rápidos que quero dizer, será mais rápido se disse em inglês, tá bom? Ok. Ok, so basically I wanted to say that, you know, there are processes that we're speeding up. And first of all, thank you to Diego for, you know, that really clear explanation, and particularly in an area that is going to be fundamental to future growth, which is how do we increase the way in which we call it sort of green growth, but the way in which investors and consumers are demanding greater sustainability of their investments, or of any exportation that comes from, particularly from Brazil. And so what we're seeing now is that long-term investment is not going into projects that clearly are fossil fuel related or that have a high carbon content. So the direction of the future market is absolutely certain in this particular area. And this is where it links to my previous work with agreements that we have in Brazil coming out of Glasgow last year. And what you're going to be able to see as we move into the end of this year and the beginning of next year, irrespective who wins, is a strengthening of that partnership around low carbon, what I call low carbon growth. And that will be, you know, really quite some exciting areas in which the UK expertise and development and investments are aligned with what Brazil can do, particularly in this area. And whether that's on supply chains, or whether it's on sustainable market investments, or, you know, carbon financing. So the direction is future. That's the future direction is absolutely clear. And the investment potential on this, particularly for Brazil, is enormous. The second area is really around the processing in which trade facilitation, you know, can be increased. And Diego's presentation, you know, was a really good example of combining those two areas, where we have shifting to new market opportunities and platforms that enable that. So the other two areas I want to highlight is on the potential for a future trade agreement and on the double taxation agreement. So future trade agreement, it's clear we're going to have a future trade agreement with Mercosur, the UK. Our priorities at the moment have been focused on sort of near-term neighbours, but where we have a large number of agreements underway, including with Singapore, Mexico, Canada, Israel, a comprehensive progressive partnership agreement, and others are already in the pipeline, and negotiations are active. And what we want to be able to do is we want to be able to prioritize a Mercosur agreement, an FTA, and that's going to be clear. That's where the future direction is going to lie. I can't give you timelines on that at the moment, but, you know, the ambition is absolutely a priority area for us. The second area is on this double taxation agreement. So another, you know, quite a near-term area where we can simplify processing around market access barriers, and double taxation is clearly going to enable that.
So we have good technical cooperation that's existed over the last couple of months on this area, a good agreement at a technical level, and now we're moving into the second phase, which is around how we would be able to sort of ratify this particular agreement between Brazil and the UK. And our aim for that, depending on the election, is to have this done ideally, as soon as we can. But we expect this to happen relatively soon, and it for to benefit both economies as we go forward. And this will be an early win for facilitation of trade. I'll end it there because I know we're running out of time, and forgive me for the technical issues earlier on. Renata, só aproveitando aqui, né, Richard, muito obrigado aí pela explicação também, né, ficou super claro agora, a conexão melhorou bastante, né, então acho que realmente quando a gente conecta, né, a apresentação do Diego com a sua apresentação, o sentimento de otimismo aqui realmente é grande, né, e sem dúvida a gente vai ter uma posição muito mais interessante, né, com relação à participação do Reino Unido como parceiro comercial do Brasil, ok? Então, muito, muito obrigado. E, Diego, acho que talvez um recado importante aqui, né, como que você pode encorajar as empresas a participarem mais, né, dessas iniciativas que foram, que vão ser implementadas em breve aqui no Brasil? Olha, eu acho que tem dois caminhos, né? No caso de facilitação de comércio, desse tema específico, né? O governo brasileiro, ele tem um comitê nacional, né? Um órgão estabelecido por decreto presidencial, que reúne uma série de agências do governo brasileiro, que organiza, né, como que são implementadas as iniciativas de facilitação de comércio dentro do governo, mas esse órgão, que é o CONFAC, Comitê Nacional de Facilitação de Comércio, ele tem uma sessão que é dedicada ao setor privado, em que o setor privado pode levar demandas e tem uma atualização do governo de como que as iniciativas estão caminhando. Então, uma sugestão que eu faço, se a Câmara não faz parte, é solicitar a CAMEX, a Câmara de Comércio Exterior, para fazer parte da sessão privada com o setor privado desse Comitê Nacional de Facilitação de Comércio. Então, uma forma de vocês se manterem atualizados e levarem demandas, né? E outra é ter uma agenda, né, das empresas que estão na Câmara nesses temas e conduzir conversas com o governo. Né? Foi assim que foi feito no caso dos Estados Unidos, que eu tenho um razoável conhecimento, trabalhei lá também, do lado de lá e do Brasil, na agenda bilateral, e tinha uma interação muito grande entre as entidades privadas e uma agenda muito sólida, né, assim, com propostas técnicas, com estudos, em que as empresas fundamentam seus pleitos muito bem para defender que tipo de política pública o governo tem que fazer, né? Que tipo de acordo, que cláusulas tem que estar nos acordos, né? Então, eu acho que tem um papel de organização, né, das demandas do setor privado. Os projetos desenvolvidos por vocês foram feitos ouvindo a iniciativa privada também, ouvindo os dois programas que você apresentou aqui, foram na elaboração, Diego, foram feitos em conjunto? Foram. Tanto na Abraexp tem a representação privada via as confederações nacionais, né? CNI e CNA. E no caso do PCS, as quatro comunidades portuárias, a gente sentou com os atores das comunidades portuárias. Então, estava lá o terminal, o amador, todo mundo. Mais o governo, né? Os privados todos, mais os órgãos de governo envolvidos na operação portuária. Ótimo. A gente já tem uma lição de casa ótima, Diego. Obrigada pela sua orientação. Sem dúvidas. Muito obrigada. Richard, we have a question for you. I will switch to English to be quicker here. Marcelo is asking if we have access to a listing of potential retail and wholesale customers in the UK food industry. Do you have this type of list?
Not sure if Richard can hear us. Eu acho que ele não está mais. Ah, que pena, que pena. Que pena. É. Bom, Marcelo, vamos ficar devendo essa resposta. Eu vou conversar com o Richard, a gente passa depois, tudo bem? Bom, acho que cobrimos aqui, Renata. Eu acabei consolidando as perguntas, né? Mas, basicamente, eu vi que o Diego respondeu várias também aqui no próprio chat, então acho que estamos em dia aqui. É, o Diego também tem compromisso. Vamos terminar, vamos liberar, porque ele tem compromissos, tá bom? Muito obrigada, Diego, mais uma vez, por ter aceito o convite e pela excelente explanação aqui. Obrigada. Obrigado pelo convite e pela participação de todos. E fico à disposição, se vocês depois quiserem fazer um follow-up aí, quando a gente estiver mais no finalzinho do programa, estou à disposição. Obrigada, Diego. Obrigada a todos que nos assistiram por aqui e no YouTube também, gente. Bom dia, boa tarde para todos. Boa tarde, pessoal. Obrigado, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.